Bem, já estamos com Cláudio Prisco Paraíso. Verdade. Boa tarde, Prisco. Boa tarde, Diane, Marcelo. Prisco, desculpe o trocadilho, mas preciso fazer. Serra na Serra? Como é isso? É isso mesmo. Explique-se. Muito bem, meu caro Marcelo. O senador paulista José Serra desembarca daqui a poucos instantes em Santa Catarina. Reunião almoço com a executiva estadual do PSDB e parlamentares em Florianópolis. Depois de uma entrevista coletiva à imprensa aqui na Assembleia, Serra segue para Lages, atendendo o convite da empresária Isabel Baggio, do Correio Brasil, Correio Lagiano. Muito bem, vai conversar e se manifestar para o empresariado da Serra. Portanto, como você bem disse, Serra na Serra. Serra chega ao Estado num momento especialmente delicado da vida nacional, com o seu PSDB dividido. É isso mesmo. O senador Aécio Neves o que deseja? Que o TSE, Tribunal Superior Eleitoral, casse o diploma, o mandato, tanto de Dilma Rousseff quanto de Michel Temer. Consequentemente, novas eleições teriam que ser convocadas e ele, com recall de 2014, seria um nome natural à presidência da República. Todas as pesquisas de opinião estão a apontar ele como o grande favorito. Essa é uma alternativa do PSDB alinhada a Aécio Neves. A segunda alternativa, Geraldo Alckmin, deseja o quê? Sangrando Dilma Rousseff e Michel Temer, mas os dois mantidos em seus respectivos cargos até 2018. É isso mesmo. Para quê? Para que, então, em 18, ele, governador do maior estado brasileiro, pudesse viabilizar sua candidatura à presidência da República. E a terceira alternativa é a que Serra defende, que seria a cassação apenas de Dilma Rousseff e a permanência de Michel Temer. E ele passaria a ser o Fernando Henrique Cardoso de Michel Temer, assim como Fernando Henrique foi lá atrás de Itamar Franco, e seria o ministro da Fazenda. Essa solução agrada também ao ex-presidente Lula da Silva, ele mesmo, que estaria raciocinando uma candidatura presidencial em 18. Com Michel na presidência, PMDB desgastado, ele poderia retornar depois da poeira assentada em relação ao desgaste do PT trabalhadores. Se Lula vai agir exatamente assim, não se sabe. Agora, uma coisa é certa, Dilma Rousseff hoje necessita do apoio de Lula da Silva e do presidente do Senado, Renan Calheiros, para se salvar no Tribunal de Contas da União na próxima semana. Sem o quê? Com as contas rejeitadas de 2014, Marcelo e o Diane, aí a coisa se complica, porque poderia abrir caminho, sim, para o impeachment dela. E sem esquecer que no domingo agora tem manifestação nas ruas. E Dilma precisa, ainda essa semana, tentar assegurar votos suficientes no TCU para evitar a rejeição das contas. Porque rejeitadas no TCU, serão rejeitadas na Câmara. Aí, crime de responsabilidade. Prisco, obrigada. Tá bom? Até amanhã. Complicada. Obrigado, Prisco.